novo sucesso que surge. Passar. Enlouqueci desde que te vi. A beleza do passado foi criada por inteiro. E os meus olhos ficam sorrindo e pelas ruas vão te seguindo. O passado é uma potência em desempenho. Na ultrapassagem, por exemplo, ele vai de 80 a 120 em segundos. Mas mesmo assim, foges de mim. E tudo isso com 12 quilômetros por litro. Se todos fossem iguais a você, que maravilha viver. Você merece conhecer o sucesso. Passar. Guardarei seu nome então, sempre no meu coração. Este é o automóvel de maior sucesso na Europa. Ele tem conforto para 5 pessoas. 400 litros de espaço no porta-malas. A 150 km por hora com 78 cavalos. Mais uma vez. Conforto. Espaço. Desempenho. Passat. Muito prazer. O conforto do Passat não está só no prazer de dirigi-lo, está no seu painel bem distribuído, no espaço para as pernas, nos bancos anatômicos e reclináveis, nos detalhes de conforto para os passageiros, no cuidado de seu acabamento, no sofisticado sistema de ventilação e, o mais importante, na tranquilidade de saber que é um Volkswagen. Temperamento europeu. Ao dizer a 100 em 15,3 segundos, atinge 150 km por hora. E graças aos freios com duplo circuito em diagonal, o Passat para tão depressa quanto anda. Passat, é um prazer sentir o seu desempenho. Este carro vai mudar os conceitos de conforto, técnica, desempenho e estilo. Ele vai marcar a época, criar uma nova tendência na construção de automóveis. Este carro é o Passat. O novo conceito de prazer.
Do dia a dia ou de qualquer estrada, um carro tem que ser seguro, confortável e econômico. O Passat é tudo isso num só carro. Volkswagen, a marca que conhece o nosso chão.